48 horas acordado, isso é cachorro magro fitness. Sem carteira assinada, isso é cachorro magro business. Meu mano Michael Douglas. Pô, falei pra você. Opa, tira nas costas. Aonde? Aqui. Ai, caralho. Tira em mim, lá em cima. Morri. Morreu doido, da frente ou de trás? Oh. Eita porra. Eu acho que eles abandonaram essa versão do Rust e estão investindo na outra, né? Só pode. Ah, minha Bolt Action tá sem mira. Droga. Eu acho que é o seu corpo aqui no chão. Tem, o carinha tá lá ainda. Ai, tá? Caralho, tem um tiro. É esse aqui? Ah, de costas, nas costas. Só não sei na onde. Aqui, ó. Morri. Morreu? Aham. Uhum. O cara se vingou de mim. Surprise, motherfucker! Morri. Morreu já? O cara nasceu do meu lado, aí eu, tipo, o barulho zip foi rapidão, cara. Ah, que bosta. Meu bolt action não veio sem nada. Ah, que mentira, tava atrás da árvore, o cara me matou de M4. Será que aqui é que nem Battlefield? É aqui? Não, aqui não tem caído. Olha lá, o carinha ali embaixo, Droga, tirei todas as minhas balas já. Tá correndo. Quase errei. Quase acertei, quer dizer. Quase errei. Eu ia apertar aqui, mano, pra poder denunciar a posição dele. Olha só. Igual o Battlefield. Hã? Eu apertar aqui igual o Battlefield pra denunciar a posição dele. Mas aí, esse aí dá certo? No Battlefield dá. Ah. Sumiu. Dá pra você fazer. Desliga a grama, mano. Surprise, motherfucker! Morreu. Ui, morri. Caraca, maluco, só vi seu corpinho ali caindo. Quantos metros? Direção. Você morreu? Não. Lá na árvore, viu? Porra, é impossível acertar com esse bolt, mano. Ai, carai. Impossível acertar com esse lag. Vamos me aproximar aí, dá cobertura. Ai. Surprise, motherfucker. Ah, ai. Ah, tem na casa, em cima da casa. Não, que tinha em cima da casa eu já sabia. Porra, morri de novo, não mato ninguém. Opa, tem você aqui na frente? Dá um pulinho. Som de tiro o tempo todo. Surprise, motherfucker! Ah, carai! Ui! Quantos metros? O cara tá do teu lado. Ah, tá. Já sei que tá correndo aqui? Ah, sou eu. Pulim? Você? Pulim? Nossa! Você viu o pulim que você deu, cara? Pulim. Não. Olha lá. Errei. Ah, como é que os caras acertam o tiro dessa longitude? Errei. Acertei, morreu. Eita porra. Ali o cara ali, dois. T-
3, rapaz. Deixa quieto, volta pra trás. Pera aí. Deixa eu te ver, não. Já era. Deixa eu te ver, não. Vai sair bala. Vai também. Ei, bala! Morreu, né? Nossa, morreu. Eu só ouvi o barulho. Pua, na cabeça de um espada. Tá vendo, nego? Mano novo, porra! Ah, tá. Lá no Rio de Janeiro. Feliz Natal! Feliz Natal! Não, é assim, ó. É assim, ó. Feliz Natal! Ah, tô tirando a gente! Hã? Tô tirando a gente lá, o cara lá. Vou fuder esse cara, vou fuder esse cara. Tô indo correndo na frente, tá me vendo? Tá me vendo? Não. Como assim, você tô não? Correndo. Eu tô correndo pro outro lado. Tô indo, vou pegar ele de lado. Ele foi pra onde? Ah, tá ali, tá ali. Errei. Tô atrás de você. Esqui... Muito longe, mas atrás de você. Acho que veio dos tiros dele, só foda. Ui, morri. Como assim, cara? Como assim, cara? Ai, que burro, dá zero pra ele. Você vai ficar jogando esse servidor legado mesmo? Ai, TPA, cara. Surprise, TPA. Motherfucker. Não TPA. Né? Atleta! Atleta! Você correndo aí? Você tá aqui no meio? Porra, né? Não sei quem que é você. Não sei quem que é você pra ajudar. Eu tô com a escopeta. Ah. Matei. Meu Deus do céu! Cara, o cara é mito! O cara é mito! Não. Curso, cadê você, cara? Olha aqui, vem cá. Dá um jeito de subir aqui, vem. Meu nome não é João Vitor, não. Porra. Olha pra direita, olha pra direita. Juro que sabe jogar aqui no nosso, não. Subiu? Ah, tá. Olha só, vem comigo, vem comigo. Nossa, a gente tá chamando. Olha isso aqui. Olha isso aqui, cara. O cara é muito bonito. Aí, o cara ganhou meu respeito, hein, mano. Ó. Lá em casa? Caralho, esse onde vai cair? Olha lá, urso! Olha isso! Caraca, o bagulho descendo! Tombou! Tá descendo. Tombou! O quê? Não!
Boa, moleque. Olha lá. Tem a esquerda, atrás de você, atrás de você. Passou por detrás dessa barricada aí. Ali, viu? Tá porra! Que isso? Tá porra! Acertei um. Matou?